Este ano, em Minas Gerais, mais de 500 pessoas ficaram sem energia elétrica por causa de problemas provocados por pipas. Segundo o relatório divulgado pela CEMIG, Companhia Energética de Minas Gerais, 1.922 ocorrências de interrupções de energia foram registradas em decorrências de pipas presas à fiação. Mesmo a linha sendo material condutor, ela vai causar um curto-circuito. E a pessoa que estiver segurando nessa linha, estiver soltando a pipa, ela vai receber uma descarga elétrica. Segundo a CEMIG, o maior agravante é o cerol, uma mistura de cola e vidro passada na linha da pipa. Muitos acidentes acontecem quando um curto-circuito é provocado na tentativa de retirar pipas presas à rede elétrica. O cerol em contato com a rede elétrica, por ser material, utilizar material cortantes, ele vem causar um curto-circuito, até mesmo cortar os cabos de energia elétrica. E isso daí acontece acidentes graves com a rede elétrica e com a população. Nos últimos 2 anos, uma pessoa morreu e outras 3 tiveram ferimentos graves causados por choque elétrico. Por isso, algumas precauções são necessárias. O principal é que procure locais abertos e afastados da rede elétrica para soltar as pipas, né? E nunca utilizar cerol. E também, se a pipa ficar presa aos cabos de energia elétrica, nunca tente retirá-la. Os pais devem estar atentos e orientar as crianças sobre o risco. E na tentativa de instruir os pequenos, trabalhos de conscientização são realizados nas escolas. As principais pessoas que soltam as pipas são crianças e adolescentes. Então nós temos uma campanha direcionada para esse público, onde a gente passa todos os riscos, tudo que deve fazer para não ter esse tipo de problema com a rede elétrica.